Fala galera, tudo bem com vocês? Professor Timon para mais um Papo Reto. Hoje um Papo Reto aqui, ó, especialíssimo, totalmente personalizado. Hoje eu vim para falar sobre o que eu vi na minha semana que eu passei no Chile, né? Felizmente, depois de 2, 3 anos aí, economizando bem uma grana, consegui fazer uma viagem maravilhosa, fui com a turma, fui com a minha parceira aqui, viajamos legal, ficamos uma semana por lá e muita coisa aconteceu. Tivemos a sorte de pegar um feriadão aqui na minha região, juntamente com a última semana do Pan-Americano lá no Chile. Então, deixa eu te falar um pouco sobre o que eu enxerguei. Mas antes, eu não posso te agradecer a todo mundo que tem me acompanhado, né? O Papo Reto é um quadro que surgiu lá no final do primeiro ano do canal. Estamos hoje com o número 52 do Papo Reto, ou seja, temos um ano de participação, onde eu faço os meus comentários pessoais, profissionais, abordando muito mais a área específica da educação física, problemas da saúde. É uma opinião mais pessoal minha, né? Não que as outras não sejam, mas assim com um viés que às vezes não vem tão carregado de ciência. Então, obrigado para quem tem me acompanhado. Estamos aí fechando esse segundo ano, né? O segundo ano do canal, o primeiro ano do Papo Reto, e dizer para vocês que a gente continua firme e forte com a ideia de divulgar conhecimento, atividade física, saúde, ciência, fazer com que você sempre fique a par do que aconteceu, certo? Então vamos lá, gente. O que que eu vi, o que eu não vi, o que que eu acho, o que eu não acho? Você que é turista, você que um dia vai visitar em um outro país, algumas coisas interessantes que a gente olha, tá ligado que a gente olha com um olhar diferente, né? Quando a gente tem a nossa profissão, cada um olhando os seus viés, o pessoal da arquitetura olhando as obras, o pessoal, cada um olhando com os seus viés, né? Eu olho com o olhar da educação física, do que é a minha área. Bem, primeiramente o Pan-Americano, né? Poxa, não tem como não ser legal, né? Eu já tive o privilégio de acompanhar uma Olimpíada no Rio de Janeiro, e agora a gente acabou acompanhando o Pan-Americano, apenas 2 edições, olhamos os jogos de vôlei lá, que ingressos não tinha mais, tudo esgotado, então a gente conseguiu pegar um voleibol de 5º a 8º lugar, e a gente conseguiu assistir uma tarde de atletismo, que estava maravilhoso, muito legal. Então, o que que se vê lá? Primeiro, a emoção de ver o atleta brasileiro, né, no caso do atletismo competindo, é muito legal. Pegamos lá a medalha de ouro nos 200 metros, pegamos o 4x100 com medalha de ouro masculino, muito legal, né? Chamou atenção, nós pegamos um jogo de vôlei com a equipe masculina do Chile, muita emoção, muita torcida, povo chileno muito quente, muito caliente, como nós brasileiros também, né? Com muita cantoria, com muita bagunça, com muita festa, muitos escolares acompanhando os jogos, né? Os ingressos estavam lotados principalmente porque uma parte dos ingressos era destinado ao povo chileno, o que é uma coisa muito bacana, né? Então, no dia que nós fomos lá, era uma sexta de manhã, as escolas tomando conta. Então, e assim, ó, muito importante frisar o patriotismo que eles têm pelo Chile. Assim, de forma geral, muitas bandeiras pelo país inteiro, por toda a região que a gente foi para várias regiões, a gente percebeu assim, ó, bandeiras espalhadas para tudo que é lado, ou seja, existe um sentimento muito forte de patriotismo pelo povo de lá. Bem, outra coisa, é uma cidade bastante limpa e uma cidade bastante plana, né? Santiago do Chile, né, que nós fomos, né, é uma cidade plana, é um vale, né, então cercado pela Cordilheira dos Andes e outros morros, né, mas a cidade em si ela é muito plana, muito, com estradas muito largas, com calçadas muito largas, né, a capital, permitindo, e muita limpeza, e permitindo com isso a prática de caminhada e ciclismo. Mas veja bem, a minha percepção foi, e eu posso estar enganado, é importante se diga isso, eu fiquei apenas 7 dias lá, eu visitei apenas uma região, peguei uma época de turismo mais intenso por conta do Pan-Americano, tudo pode mudar. Por exemplo, nas Olimpíadas do Rio, quando nós fomos para lá, a impressão de segurança foi o máximo. Mas também sabia-se que se fez todo um acerco sobre isso. Mas veja bem, então o que, que eu percebi? Cara, não existe ciclovias, pouquíssimas ciclovias, poucas bicicletas circulando. Então, assim, é uma cidade que teria tudo para estimular a ciclovia e a prática do ciclismo, a gente não viu muito. O que a gente viu foi o ciclismo de aventura, o ciclismo radical, subindo as montanhas. Isso sim, mesmo com vielas muito estreitas, muita gente, né, encarando os morros com neve, com frio, né, a Cordilheira dos Andes querendo ser vencida. Então, o ciclismo raiz, o ciclismo... aquele de aventura, muito presente. Agora, dentro da cidade, muito pouco.
Bem, o que mais? Os esportes radicais, né? É uma coisa muito forte lá. Então, trilhas, né? Nós caminhamos pra caramba. Então, assim, nós fizemos muitas trilhas por vários lugares, com neve, sem neve, né? Muito bacana. O esqui a gente acabou não usando, não era uma época de esqui, nós pegamos uma neve lá meio que por sorte, né? Rapel, rafting, muitas modalidades de esporte radical. Então, para quem curte, olha lá, é uma boa opção e é bacana. Mas lembrando, né, gente, são esportes que necessitam muita força, muita instabilidade nessas articulações, né? Para a galera que está meia boca, não dá para encarar. Você tem que ir bem preparado para encarar esse tipo de esporte. Ainda, né? Enquanto turista, e foi nosso caso, né? A gente fez uso de uma caminhonete que nos levou para lá e para cá. Nosso amigo Juan, um abraço para ele, né? Que nos levou para tudo que é lado, mas mesmo assim a gente caminhou muito também. Pra vocês terem uma ideia, eu usei o reloginho da Garmin lá para acompanhar nossos passos e medi isso durante os 7 dias que nós estávamos lá, 7 dias e meio, né? Nós fizemos 90.700 passos, uma estimativa de 63,5 km caminhado nesses dias todos. Então veja bem, caminhar em média dava 10, 12 mil passos por dia, 8 a 10 km por dia, certo? O dia que nós mais caminhamos, nós caminhamos 15 km. Então, assim, você tem que estar preparado. É aquele negócio: caminha, para, sobe, desce. Então, não é tão simples assim, mas mesmo assim foi de boas. Ainda, para quem me acompanhou nos meus reels aí, nos meus vídeos aí, viu que eu fiz algumas visitas, fui visitar uma academia de rede, e não quero voltar a falar o que eu já disse, mas de forma geral uma academia muito semelhante que nós temos aqui, até porque era de rede. Mas o que me chamou a atenção é que eu passei na frente de outras duas academias e observei muito trabalho aeróbico, assim, aquela área de esteira, bicicleta muito recheada, e a área de academia de musculação bem menor. Então, ou seja, a parte aeróbica parece ser bastante potencializado na área de academia lá. Então, e ainda por último, observação que eu fiz, e aí de novo posso estar enganado, um povo relativamente acima do peso, assim como nós brasileiros, né? A questão da obesidade, assim, ó, aquele perfil magro, retilíneo, era muito pouco presente pelas ruas, pelo povo que nos atendia, enfim, para tudo que era lá. Então, essas foram algumas percepções que eu tive, um país muito legal. E sugiro você conhecer, vale a pena. Foi uma semana muito intensa, muito bacana. E quero agradecer a todos os meus amigos que me acompanharam, que estiveram juntos, fizemos uma parceria muito legal, em especial o nosso guia que nos acompanhou, né? E eu não poderia encerrar esse vídeo sem uma frase que é importante sempre se lembrar, e eu voltei energizado de lá, que é: querer é poder, queridos. Certo, gente? Valeu, um abraço e até mais.